outra, Fafá. Quanta sorte, né? Olê! Olá! A Fafá tá botando pra quebrar. Tá comemorando por quê? O jogo ainda não acabou, não. Tem muita coisa pra acontecer ainda, tá? Sueli, você chamou mais alguém pro jogo? Claro que não. Sei lá, você faz as coisas e não avisa? Eu? Só um instante. Ferrou, Sueli. O tijolo tá aí. O que eles querem? Vieram visitar a doente. Deixa entrar? Não, não, não. Ninguém entra e ninguém sai enquanto esse jogo aqui não acabar, gente. Quem é que tá doente, gente? Eu? Febre de 40 graus. Olha, é melhor eu ir pra cama. Não, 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 senhora. Primeiro a gente vai acabar esse jogo aqui. Depois, se você quiser, você pode cair dura na minha frente. Mas ninguém aqui vai melar com a minha vitória, não. Fátima, tijolo é sócio do Jorge. Se ele descobrir que a gente tá mentindo, o bicho vai pegar. Acabou o jogo! Não, não, não. Pera aí, pera aí. Pode ser pra cozinha? Vai lá pra cozinha. Vai, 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 vai. Mas é uma honra receber vocês aqui na minha casa. A gente trouxe uma canjinha pra Dodói. Mas a gente não quer atrapalhar o seu sossego. Tá aqui. Ah, eu trouxe um chá também. Obrigada, senta, querida. Com licença. Mas aí, eu queria ter trazido uma rabada. Mas a Lohane não deixou? Dá licença. Viemos fazer uma visitinha. Tá melhor, Sueli? Acabei de piorar. Piorar? Mas você nem parece doente. Impressão sua, ela tá cheia de dor. Mas então é melhor você levar a sua mulher no hospital. Não, não precisa. Já melhorei. Melhorou? Melhorei, tô que ótima. Bom. Precisamos comemorar. Que tal um joguinho? Isso não é hora, Fátima. Como não? A Sueli precisa se distrair, gente. Um joguinho de buraco vai deixá-la animada, não é mesmo? Opa! Se vai rolar um carteado, é comigo mesmo! Eu e Lohane! Eu vou ajudar a dar. Você vai ganhar? Eu adoro um buraco! Eu também. Tijolo, é melhor você sentar nessa cadeira aqui, ó. Eu não sento de costas pra porta. É uma superstição minha. Vou pegar um queijinho pra gente. Opa! Adoro queijinho. Ah, traz um salame também, tá?